Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar. Dá uma parada aí, inscreva-se no canal e entra aí na descrição do vídeo, pega o link aí do Telegram. E na descrição desse Telegram que você vai entrar aí, tem o canal de materiais. Se você tivesse estudado o canal de materiais, esse trade aqui você faria tranquilamente, tá? Sozinho. Sem ajuda de ninguém, tá? E se você tivesse assistido também os vídeos que eu tenho aí na playlist, que eu vou deixar na descrição aí, tem que estar inscrito no canal, né, para assistir esses vídeos que eu deixo só para inscritos e quem participa aí com a gente. Então, inscreva-se no canal aí para assistir esses vídeos dessa playlist para iniciantes. Você pegaria esse trade facilmente. O que que a gente tinha hoje aqui? Ontem o estudo era o seguinte. Pra gente aqui, a gente tava esperando só ele cair aqui para vir buscar alvos aqui. Ele já me abre com esse gap. Gap, essa distância aqui entre o fechamento do dia e a abertura, fica um vazio. Esse aqui é o gap. Legal. Ele abriu, a gente já fez uma venda na sala, tá? Para vir buscar um alvo aqui. Poderia até deixar vir um pouco mais. Quem tava na sala já bateu a meta aqui, ó. Umas pessoas pegam 200 pontos, outras pessoas pegam um pouco mais. Ele deu um total aqui até o alvo de 899 pontos, tá? Mas tá bom, quem pegou um pouco aqui na abertura até aqui ou até aqui, não tem problema, já tá bom demais, tá? Na volta aqui, a gente tinha uma possibilidade do preço trabalhar aqui e continuar a queda. O preço trabalhou, oscilou sem direção, tentou romper. Aqui a gente tem compra. A gente teve compras aqui, compra parcial, tá? E ele voltou, comprou, ele deu um pedacinho assim, metadinha, voltou no zero. Novamente deu compra parcial, quase deu alvo, voltou, saiu no zero. Aqui a gente poderia vender aqui ou nesse ponto, tá? Stop aqui atrás, que a gente está querendo subir com ele, tá? Ele ainda não rompeu tendência, mas a gente quer pegar ele na força, né? Essa é a ideia. Só que o mercado não foi. E a gente fez essa venda maravilhosa. Venda maravilhosa com alvo aqui, tá? Alvo nosso parcial, né? Parcial nosso era aqui, o alvo aqui, tá? O mercado segurou e mais uma vez quem entrou comprado tinha só ele dois outra situação aqui, ó, dois juntou dois spin top, não rompeu fundo, é só entrar no rompimento do topo, faz o parcial no meio do movimento, tá? A gente já tinha um ponto aqui e depois deixa o preço seguir, tá? Depois deixa seguir, deixa ir embora até romper a linha de tendência, lógico. E aí ele ficou oscilando, essa oscilação que se você não seguir rigorosamente os pontos que você tem que fazer, os stops e tudo mais, você se quebra todo querendo comprar, vender, fazer um monte de coisa aqui que não deve ser feito, tá? Você tem que estar o quê? Ciente que você está querendo fazer uma compra acima desse ponto, tá? O seu stop está aqui atrás, tá? Aqui ou aqui, tá? Seu stop está nesses pontos. Se você tomar um stop, entra novamente e recupera teu stop, tá? Se você tem uma ideia básica de trade, é isso aí, tá? Eu fiz uma entrada aqui, fiz uma entrada já bem no ponto da reversão aqui, tá? E segurei ele aqui, fiz um parcialzinho aqui e fiz o alvo, meu alvo foi aqui, ó, tá? Meu alvo eu já zerei ele aqui, a hora que ele testou aqui eu já zerei ele. Ô louco, cheguei, mas perdeu um pouco para cima. Pois é, para cima aqui não tem, a gente não tem parâmetro, né? Tá na tendência, legal, pode até seguir tendência, ele pode ir forte e tal, mas se ele caísse aqui eu ia perder grana. Então, meus alvos são determinados e meu dinheiro tá no bolso. Tá? Para amanhã, o que que eu tenho para amanhã aqui? Para amanhã é o seguinte, pessoal. Desculpa aí a barulho de chuva aí e tal, que, né? Tá chovendo demais, não tem como deixar de fazer aqui, senão não dá para vocês pegarem, né? O que que a gente tem aqui para amanhã?
O mercado aqui, pessoal, ele pode fazer o seguinte: ele pode abrir já testando esse ponto, vindo aqui, rompendo esse fundo aqui, ele vem testar esse ponto, tá? Se ele voltar aqui e romper esse fundo, a gente vem buscar essa região aqui, tá? A gente vem buscar essa região, ele pode cair de uma vez. Se ele segurar mais uma vez nesse ponto, a gente vai com ele para alta, tá? Buscando esses pontos aqui, tá? Se romper esse ponto, senão ele mais uma vez fica preso nessa região. E se ele começar oscilando, o que que ele vai fazer? Ele pode oscilar nessa região aqui, ó. Trabalhar aqui, trabalha às vezes um pouquinho aqui, volta, tá? Ele fica oscilando aqui, ó. Bom tempo oscilando nesse ponto aqui até romper ou romper e continuar a tendência, ou romper e vir buscar esse ponto e depois continuar a tendência. Essa é a historinha que a gente tem para amanhã. Então amanhã vai estar tá bom aí, às vezes, de você fazer um trade, às vezes, de consolidação, com um porém. Com um porém aí. Se esse preço abrir já rompendo essa região aqui, ó. Se ele abrir rompendo essa região, ele pode, se ele testar aqui, romper essa região aqui, tchau. Tá? Esse preço aqui pode subir embora e não, nem pullback não faz. Tá? Então a gente vai estar atento a isso aí. Tá? Só essa situação. Vamos dar uma olhada no dólar para ver como que foi. Dólar maravilhoso. O dólar ficou parecendo um código de barra aqui no início, né? Deu oportunidade para fazer uns trades legais, tá? A gente pegou uma venda logo no início. Venda. Stop estava no 40. Aqui atrás, aqui ó, 40, tá aqui ó. Stop estava no 40. Stop estava no 40. Só que nosso alvo era aqui, ó. Então a gente já fez uma venda, tá? Bateu o alvo aqui. Aí depois quem segurou e não botou nada do bolso, ou sai no 0 a 0, ou toma stop. Novamente ele deu uma venda, um parcial, e veio buscar um alvo top nosso aqui, que ele dá um trade de compra até exatamente este ponto aqui, tá? Que já matava o dia, podia sair fora e não precisava mais ficar nesse zigue-zague louco aqui, né? A partir do momento que ele já chegou aqui, a gente tem a opção de fazer novamente uma venda, um parcial, um alvo, tá? A gente trabalha em proporções aí de porcentagem, então a gente consegue fazer esses trades desde que a gente coloque o nosso stop aqui atrás desse ponto, tá? Por quê? Porque depois que ele passa esse ponto, a gente tem que falar em compra. Quando ele volta para esse ponto, a gente fala em venda. Então a gente tem os pontos todos determinados justamente para trabalhar tranquilo aqui, tá? Sabendo que se ele passar do outro lado e a gente estiver vendido, a gente está errado. Tá? A gente tenta sempre estar com a força do preço, força do movimento. Tá? O mercado oscilou, tá? Oscilou. Tinha um alvo aqui e tinha, se ele rompesse essa região aqui, eu tinha continuidade. O que que o mercado fez? Testou e deu nossa estratégia top de venda até esse ponto de alvo. E se ele voltasse desse ponto aqui, mais uma venda até este ponto aqui. Parcial. Aqui a gente tem outra venda até novamente. Aí novamente aquele trade lá, a mesma entrada. E aí ele ficou de lado. Excelente dia. Essa queda maravilhosa. É muito rápido esse trade, tá? Quando ele rompe a tendência aqui para fazer o pullback, é muito rápido esse trade, tá? A gente tem uma entrada bem legal aqui, ó. A gente tem uma entrada aqui, a gente tem um alvo aqui, tá? A gente tem uma entrada aqui, tem um alvo legal aqui. Esse aqui é rápido demais, né? Essa porrada é rápido demais. Dá para fazer uma grana legal. Só que você não pode ter medo. Você tem que entender tudo isso aí. Por isso que eu fiz o Rota da Consistência, fiz o treinamento, vou fechar ele, tá? Deixar mais um mês aí, depois eu vou fechar ele, tá? Para quem for fazer. E esses pontos estão tudo no Rota, você consegue operar legal aí, trabalhar em cima disso aí, entender as situações, fazer o seu trade objetivo. Você não vai parar de ficar olhando a ponta do preço aí, simplesmente você vai colocar as ordens e ficar assistindo o negócio acontecer. Ganho ou perde, você vai ficar assistindo e reposicionando suas ordens, tá? Dentro de um tamanho correto de conta e tudo mais. E para frente aqui no dólar. O dólar é o seguinte, pessoal, ele fez aqui um equivalente, é quase um spin, é um spin top, né? Começou aqui, fez um spin top aqui, né?
Então, o que que a gente tem aqui? O mercado, ele pode mais uma vez trabalhar nessa região aqui, tá? Trabalhar nessa região, tá? Segurar um pouquinho aqui, pode continuar a queda, tá? Ou ele não rompendo esse ponto aqui, tá? Não rompendo esse ponto, às vezes só vindo dar uma testadinha aqui, ele pode trabalhar aqui e voltar nessa região aqui, tá? Se ele romper tops, vamos embora com ele, tá? Senão ele segura aqui nessa região e volta a cair, segurando neste ponto, tá? Ele fez um retorno ao topo, né? Ele rompeu. Esse aqui é o topo maior, tá? Então ele rompeu e fez o pullback no topo, tá? Então agora é aquele detalhe: ou ele vai, tá? Ou ele consegue andar, ou ele volta a cair, tá? Se ele romper, continuar rompendo, a gente vai embora com ele. É isso aí, pessoal. Toma cuidado, os movimentos vão estar, parece que vão estar bons amanhã para a gente ganhar dinheiro. Tá? Se você tiver meio contra, toma cuidado, porque esses dias que o mercado às vezes abre movimentos maiores, como essa queda aqui, você não gosta, mas são dias excelentes para fazer dinheiro, tá? Não pode estar alavancando conta, não pode estar fazendo besteira. Aí devagarzinho, na hora certa, coloca os contratos e faz dinheiro, tá? Eu mostrei pro pessoal, eu sempre mostro, eu tento frisar muito os defeitos, né? Porque fazer trade bonitinho é fácil. Você vai lá, soca a mão no lugar certo, deixa rolar. Tenha paciência, aceita o risco, aceita perder, aceita ganhar. Você ganhou, legal. Trade top, tal, você faz lá 100 mil, faz o que for. Um trade grande. No caso, igual eu postei no Rotina de hoje. Tá? Eu ia falar um pouco sobre a crise, né, no Rotina, mas eu vou deixar para amanhã isso aí, esse assunto. Preferi fazer aproveitar que o mercado ia dar esse movimento grande. Aí eu fiz um vídeo pesado, vídeo de. Só para vocês entenderem a demora ali e como que é um movimento de financeiro grande ali. O pessoal pergunta, fica, pessoal que troca ideia comigo, né? Pessoal que faz mentoria também, tudo. E a gente tem que esclarecer muita coisa no decorrer o cara tem que ficar, para ficar pronto, você tem que mostrar muita coisa, falar muita coisa, tem que ajustar muita coisa. A gente está em busca do trader bom, do trader top, tá? Por isso que dá muito trabalho, né? Você moldar uma pessoa a ser um trader bom, tá? Trader bom, ele é fechado nele para ganhar dinheiro. Ele é focado, determinado. Ele não está preocupado com o resultado de ninguém. Ele está preocupado com o resultado dele, tá? Então isso é importante. Se você quiser ser um trader bom, comece a focar em você. Tá bom, pessoal? Excelente dia para vocês. Saiu o Pix, R$ 10.900. Só agora à tarde consegui fazer o Pix, né? Porque a pessoa trabalha, né? E aí só viu a mensagem agora à tarde. Mas já tá lá o dinheiro na conta. Vamos para cima para participar do Pix. Pega aí os vídeos, vai comentando nos vídeos, vai dando like, tá? E aí quando tiver o Pix, vai que você tem a sorte aí de ganhar um dia de uma conta minha aí, tá? Hoje foi meio grande o negócio, né? Mas era a conta de sexta, né? Que a gente tinha combinado, era R$ 10.900. Tá bom? E aí eu posso fazer outro sistema de Pix. Eu vou trocar ideia com os membros. Eu vou fazer outro sistema aí. O pessoal tava conversando aí. Aí conforme eu fazer uma live com eles, trocar ideia, a gente muda o sistema do Pix aí, tá bom? Valeu, um abraço, tamo junto e até a próxima, pessoal.